Você não vinha aqui, você vai queimar? Se vai com cano de combustível, tá onde? Lá longe. Tá lá atrás? Lá atrás, bem longe. Pelo amor de Deus, hein? Eu tô te falando, pelo amor de Deus, você não vinha aqui. Você vai ficar cego, só isso. Falando que não.